Boa noite. São 8h30 desta segunda-feira, dia 4 de maio de 2020. Boa noite a todos. Bem-vindos. Estamos começando, abrindo mais uma live do Saber, nessa sequência de lives que a Casa do Saber tem organizado nesses tempos de pandemia. Hoje temos uma live muito especial sobre ciência e pandemia, com Hernán Chaimovich, o bioquímico e professor Hernán Chaimovich, que eu já vou apresentar daqui a pouco. Meu nome é Mário Vitor Santos, eu sou jornalista, diretor da Casa do Saber, e tenho apresentado essas lives do Saber ao longo desses tempos de isolamento. Nosso objetivo é dar sentido, é procurar dar sentido, refletir, elaborar, conhecer mais a respeito das características desse fenômeno, em todas as suas repercussões. Por isso, nós temos procurado falar com gente que estuda, com especialistas, com gente que entende, com cientistas, com estudiosos que se dedicam a áreas do conhecimento e que, enfim, defendem a ciência, uma atitude científica diante dos problemas, e que externam suas opiniões, oposições ou informações com base em evidências e na medida do possível, evidências que possam ser testadas, comprovadas, enfim, os métodos da ciência. Nós queremos nos afastar das crendices e dos preconceitos. Essa é a missão da Casa do Saber e é por isso que nós temos procurado elaborar essa série de lives. Essa é a 55ª live, 55 lives, uma audiência respeitável e nós agradecemos muito a atenção de todos vocês que estão já se juntando para nos assistir mais uma vez. Então, bem-vindos todos, essa é a live do Saber, da Casa do Saber, nós estamos ao vivo no YouTube, 1.100.000 inscritos no Facebook, com 260 mil inscritos, no Instagram, com 170 mil inscritos, no aplicativo da Casa do Saber, que tem também seus 170, 180 mil inscritos, e na home da Casa do Saber, www.casadosaber.com.br. Então, essa é a live de número 55, Ciência, Pandemia e Ciência no Brasil, com o Hernán Chaimovich. E eu queria anunciar também que nós teremos outras lives essa semana, já marcadas, quarta-feira com o governador de Goiás, Ronaldo Caiado, às 16 horas. Na semana passada tivemos o governador do Maranhão, Flávio Dino. Essa semana temos o governador de Goiás, Ronaldo Caiado. E na sexta-feira próxima, teremos uma outra live com o pintor Paulo Pasta, que vai falar sobre observar a quarentena e também falar sobre o que é viver a quarentena no ateliê, no isolamento do ateliê. Na quarta-feira da semana que vem, teremos o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso, às 16 horas, dia 13 de maio. E na sexta-feira da semana que vem, em seguida, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso, teremos o ex-ministro e ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, também foi candidato a presidente das últimas eleições. Então, assim nós vamos desenvolvendo a nossa sequência de lives do Saber. Eu queria dizer para vocês que estão nos acessando pelo YouTube, associem-se, inscrevam-se no nosso canal do YouTube. Ele é um canal. Tem mais de 750 vídeos de conhecimento, sempre com os melhores professores, especialistas, tratando de temas relevantes. Cada semana entram três novos vídeos, um às segundas, um às quartas e um às sextas, inéditos, às 10 da manhã, no horário regular. São vídeos curtos, então associe-se, registre-se lá e aperte o sininho para receber as atualizações. Nós também queremos pedir que você se associasse a esse nosso novo aplicativo, Casa do Saber On Demand. Lá já temos 135 cursos exclusivos, e ele está em período de gratuidade. Aproveite, porque até o final de maio, até
meados de maio, nós temos uma promoção, mais de 100, nós tínhamos 20 mil inscritos, estamos com agora com 170 mil inscritos por causa dessa promoção de gratuidade desse aplicativo. A propósito desse fenômeno, não é, que é o coronavírus, a necessidade das pessoas ficarem em casa, muitas pessoas terem que, de fato, procurar se engrandecer pessoal e profissionalmente para enfrentar tanto a pandemia quanto as repercussões socioeconômicas e individuais que essa pandemia tem para cada um de nós, em termos pessoais e profissionais. Então, vá lá e também se registre nessa, baixe o aplicativo na loja do Google, a Play Store, ou na loja da Apple, a App Store, e baixe o aplicativo Casa do Saber On Demand, preencha o formulário e comece a aproveitar desses programas que temos lá. Por último, queria convidá-los a também acompanhar o blog não, o podcast do professor Clóvis de Barros Filho, nosso professor, está estreando na plataforma da revista Inspire-se, e tem o estranho nome de Inédita Pamonha. Não tenho ideia do que seja isso, mas deve ser uma coisa interessante. Vão lá e tenham acesso a esse conhecimento. É isso. Eu queria, antes de começar, apresentar o professor Hernan Chaimovic, que vai falar conosco hoje, conversar conosco nessa conversa. Professor Hernan Chaimovic, que aceitou o nosso convite, é professor titular do Instituto de Química da Universidade de São Paulo, doutor em Ciências Biológicas pela própria USP e bioquímico pela Universidade do Chile, onde atuou como professor extraordinário de bioquímica. Foi presidente do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq. Foi também presidente da Inter-American Network of Academies of Science e da Sociedade Brasileira de Bioquímica e Biologia Molecular. Foi vice-presidente do International Council for Science e da Academia Brasileira de Ciências. Atuou como pró-reitor de pesquisa da USP e na universidade foi também diretor do Instituto de Química, coordenador do curso de Ciências Moleculares e chefe do Departamento de Bioquímica do Instituto de Química. É membro do Conselho Editorial de Ciência e Cultura da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, a SBPC, do Instituto de Estudos Avançados da USP e do Electronic Journal of Biotechnology. Professor Hernan Chaimovic, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Queria agradecer também e lembrar nossa amiga comum, que é a professora Glenda Mesaroba, e queria agradecer muito a sua presença e lhe perguntar, a respeito dessa epidemia que nos atinge, até onde nós vamos para conseguir. Eu li um artigo seu publicado, se não me engano, hoje, ou por esses dias, acho que foi hoje, e que o senhor faz essa questão e eu lhe devolvo a questão. Até onde nós vamos para conseguir obter a tal, imunidade de rebanho? Quantos mortos serão necessários para que isso seja atingido no nosso país, nas condições atuais em que nós nos encontramos de combate a essa pandemia, ou tolerância a ela, seja como for? Até onde nós teremos que ir e qual é o preço que nós teremos que pagar, segundo suas estimativas, ou cálculos, ou reflexões? Muito obrigado, professor. Mário, muito obrigado pelo convite. E essa pergunta, eu não sei como formulá-la direito, tá? Mas é o seguinte: tem uma questão que se chama imunidade de rebanho, que supõe que, se uma certa percentagem da população está imune para a doença, essa percentagem é suficiente para, de alguma forma, proteger aqueles que não estão imunes para a infecção. Não está nem um pouco claro que, para o Covid-19, essa
condição possa ser atingida. Mas alguns governantes, inclusive no Brasil, disseram que deixa o pessoal se infectar, porque vai atingir esse número de pessoas imunes que vão proteger a população. Eu não acredito nisso. Mas se você toma os números que estão na literatura, para atingir, em teoria, uma imunidade de rebanho, no Brasil, precisaria ter pelo menos 120 milhões de pessoas infectadas. Para ter 120 milhões de pessoas infectadas, que é muita gente, isso implicaria, supondo um número razoável de relação morte-infecção, isso implicaria que teria que morrer 120 mil brasileiros. Isso, de meu ponto de vista, é uma desgraça de tamanha importância que nós não podemos aceitar que alguém ou alguém queiram atingir essa condição. O número é fácil de calcular, se usam dados da literatura para isso, e o que eu estou dizendo nesse artigo que saiu hoje é que essa tese é absolutamente insuportável e inadmissível. E eu não acho que tenha nenhuma condição para qualquer pessoa racional assumir que isso é necessário. Responde 120 isso, mil pessoas. Quanto? 120 mil pessoas. O senhor falou 120 mil pessoas. Sim. Hoje nós temos 7 mil oficiais. Exatamente. Só que, veja, nós temos 7 mil infectados, temos 7 mil mortes, e provavelmente isso quer dizer que tem da ordem de 7 milhões de infectados. E 7 milhões. E aí, 7 milhões, quer dizer, então, quer dizer, 7 milhões de infectados por diversos trabalhos internacionais que chegaram a esse tipo de estimativa. Não, certo? Tem um cálculo muito trivial para chegar a esse número, tá? Se a taxa de letalidade é 1%, vamos supor que seja. Eu acho que é menor, 0,5%. Mas vamos fazer um exemplo com 1%. Se a taxa de letalidade é 1%, quer dizer que de cada 100 infectados, um vai morrer. Tudo bem? Tudo bem. O tempo que se leva desde a infecção até a morte é da ordem de 3 semanas e pouco. Tudo bem. E, portanto, o dia que aquele que ia morrer se infectou, tinha 100 infectados. Certo? Certo. 7 dias depois, o número de infectados dobrou. E, portanto, tem agora 200 infectados. Se dobrou o número de infectados, dobrou o número de mortes. Não. Eu estou me referindo à única pessoa que morreu. Ah. Tem 200 infectados, depois de 7 dias. Depois de 14 dias, tem 400 infectados. E para que uma pessoa morra, sem que mais ninguém morra, quando ele morreu, tinha 800 infectados. Tá bom? Tá bom. Então, por cada morte, com esses números, tem que ter 800 infectados. Se mais ninguém morreu. Sim. Esse é um número fácil de calcular. Isso não precisa nenhuma matemática complexa. Tá?
Então, quando a gente vê a literatura, esse número pelo qual você tem que multiplicar o número de mortes para saber o número de infectados, varia, dependendo do país, da região, de um monte de coisas, entre 400 e 1.600. Então, toma 1.000 como um número razoável. E, portanto, esses 120 milhões de brasileiros que teriam que estar infectados para obter um efeito manada, implicariam em 120 mil mortes. Não tem nenhum mistério. Agora, eu nem sei se a gente pode mudar de assunto depois de falar uma coisa tão grave como essa. Eu acho que não dá para mudar de assunto, porque parece que o próximo assunto é tão importante quanto esse. Não, esse assunto parece que a conversa acaba aqui, porque ele é traje inaceitável. Não, é totalmente inaceitável. E, portanto, fazer uma propaganda da necessidade do efeito manada é, de meu ponto de vista, quase suicida. Aliás, o Boris Johnson começou com esse discurso na Inglaterra e mudou rapidamente, especialmente depois que ele se infectou. Agora, me diga uma coisa, então, é isso que vai acontecer no Brasil Não, ou não? não. Isso, o que eu estou dizendo é que isso não é necessário. O discurso da necessidade de aumentar o número de infectados é terrível. O que nós temos que fazer é diminuir o número de infectados, esperando que, quando a vacina chegue, a gente possa proteger a população sem ter 120 mil mortos. Ah. Está claro? Então, o senhor está falando da atitude da liderança. Eu estou falando exatamente disso. Eu acho que o isolamento social está aprovado especialmente pelas mulheres brilhantes que governam alguns países desse planeta. E eu me refiro, por exemplo, à Nova Zelândia. Está provado que o isolamento social impede que a infecção se alastre. E, portanto, as mortes são relativamente em número pequenas. Terríveis, cada morte é uma tragédia, mas o número de mortes importa para um país. E eu acho que a Nova Zelândia demonstrou a importância absoluta de uma política bem conduzida, transparente, que impõe pela liderança um isolamento social que funciona. Perfeito. Agora, o presidente da República, ele não é partidário desse isolamento, e isso teve consequências mesmo nos estados onde os governos pareciam favoráveis ao isolamento. Eu digo o seguinte: há uma frouxidão nível federal que impede uma ação, digamos, mais coerente e enérgica. Não lhe parece? Porque mesmo nos estados... Hã? Pois não? Essa é uma forma suave e doce de colocar o problema. E eu aceito a sua forma de colocar o problema. Suave e doce. Porque, doutor, professor... Nós não vimos aqui um isolamento radical, nós não vimos aqui quase, a não ser em medidas extremas da justiça, um lockdown, nós não vimos aqui um controle da movimentação. Então, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: em que ponto dessa escalada nós vamos parar? Eu queria lhe perguntar o seguinte:
7 mil já é um número menor do que aquele que vai nos levar a 120? Mas aonde, qual é a sua previsão de nós vamos chegar? Veja, eu não posso fazer previsões. Sim, claro. A primeira previsão que foi feita era que no Brasil íamos ter entre 500 mil e 1 milhão de mortos se não se fizesse nada. A previsão de um efeito manada é 120 mil mortos. Aonde vamos chegar? Depende. Se não tivermos uma manutenção e um aumento do isolamento social, a gente pode chegar em qualquer lugar. Não tem números que digam, por exemplo, quando você chegar a 10 mil contaminados, isso diminui. Porque isso vai depender do isolamento. Enquanto a gente não tenha nem remédio para infecção, nem vacina para proteger da infecção, o isolamento social é a única medida que garante uma diminuição da tragédia. E a questão aí, professor, é verdade que uma porcentagem acima de 50% da população será infectada? Isso é científico? Não, isso não é inevitável. Isso depende de se a gente continua relaxando o isolamento ou não. Não tem uma lei divina que diga que 50% da população será infectada. Tem exemplos no mundo que mostram claramente que isso não é verdade. Vários países demonstraram que isso não é verdade. Nova Zelândia demonstrou que isso não é verdade. A Dinamarca demonstrou que isso não é verdade. Singapura demonstrou que isso não é verdade. Então, agora, na Itália, em algum momento, os líderes italianos disseram isto é um resfriado sem importância, não vai acontecer nada. E morreu o italiano, como todo mundo sabe. Na Inglaterra, o Boris Johnson disse: deixe a infecção se alastrar, porque vai acontecer o efeito manada. Morreu em inglês pra caramba. Outros países decidiram: vai ter isolamento social forçado. E morreu muito pouca gente. E se infectou muito pouca gente. Então, veja, não existem leis divinas que obrigam que uma certa proporção da população se infecte. Existem determinações políticas que seguem ou não o que a ciência diz que tem que ser feito. É tão simples quanto isso. Quer dizer, então está se, quer dizer, na verdade a ciência está sendo adulterada pela leniência política ou pela ignorância, não é isso? Veja, pela ignorância. A ciência não tinha nenhuma dúvida quando isso começou que fronteiras não existem para os vírus, não porque os vírus voem, mas porque as pessoas se movimentam. Os países que fecharam fronteira, que é uma medida extremamente dura do ponto de vista econômico, extremamente dura, mas a opção é: ou se faz uma medida extremamente dura do ponto de vista econômico, ou se deixa uma população se infectar. Não tem saída. E do ponto de vista epidemiológico, isso era conhecido há muitas décadas. E, portanto, quando não se considera isso, se tem
as cenas que a gente vê, por exemplo, em Manaus, ou a quantidade de mortos que você viu na Itália. São duas coisas diferentes, então, professor. Uma coisa é nós, é a ideia, então, até aqui prevalecente, e que o senhor está desmontando. Não, não é essa história. Nós temos que diminuir a infecção, nós temos que restringir, e é possível restringir o número de infectados. É possível circunscrever esses infectados a um número pequeno, relativamente. E isso é eficaz, é isso que é controle epidemiológico, se eu posso falar, eu não entendo esses termos, mas eu estou usando o que eu sei. E isso é diferente de apenas diminuir a demanda por UTIs no final da ponta do atendimento. Mas é lógico, claro. E veja, tem duas coisas que têm que ser ditas com clareza. A certeza que vinha uma pandemia já está descrita tanto em textos com pouca importância como um texto que eu escrevi em 2005, quanto uma TED Talk do Bill Gates de 2015. As pessoas que não querem escutar e não escutam não estavam preparadas para a pandemia. Do ponto de vista da ciência, e eu acho que o Bill Gates entende de ciência bastante, eu mais ou menos, isso era previsível. Os poucos países que se prepararam de verdade se prepararam porque tiveram uma epidemia anterior de SARS. E o exemplo é a Coreia do Sul. Do Norte eu não tenho ideia do que está acontecendo. Mas a Coreia do Sul se preparou, tá? Não por outro motivo, senão pelo problema que eles tiveram na epidemia de SARS. Mas que vinha uma pandemia, era claro. Que os países optaram por não se preparar, é óbvio. E que alguns países reagiram politicamente, é dado experimental. Por que é claro que vinha uma pandemia? O mundo existe aí há... Bom, o mundo existe e isso não era muito assim... Eu não fazia parte do horizonte do homem comum uma coisa com essa dimensão. Falava-se em epidemia, mas sempre se falava assim, não, é uma coisa da África, não, é uma coisa da China. E aí, isso de alguma maneira... Peraí. Gripe espanhola, 1918. Não veio da China, nem veio da África. Veio, sim, basicamente dos Estados Unidos. Matou, sim, 50 milhões de pessoas. Depois, recentemente, influenza matou alguns milhões de pessoas. Depois SARS matou outros. Depois Ebola matou mais. Depois MERS também matou. Então, dizer que não tínhamos dados que podiam fazer uma previsão de pandemia é esquecer de muita coisa. E mais, não é você pessoalmente, nem eu, mas a humanidade está destruindo uma parte importante da biosfera. Eu não sei, e eu vou agora prever, e eu espero profundamente estar enganado, eu não sei que vírus vão sair quando se destrua mais daquilo que foi destruído da Amazônia. Eu não sei. Mas eu duvido que não venha. Então, a ciência pode falar, vai vir. Em 2005, eu achava que ia tardar uns
5 anos, uma coisa assim, e eu me enganei, tá? Foi 2019. Tudo bem. Mas o Bill Gates, em 2015, foi um pouco mais preciso. Estamos perto de uma pandemia. Então, quais são as correlações possíveis de se fazer entre o evento de uma pandemia e vamos dizer assim, certas condições prévias que predisponham a isso? Existe alguma correlação possível de ser feita? Por enquanto, eu acho muito difícil dizer, mas o que eu posso dizer com tranquilidade é que os países que diminuem o investimento em saúde pública vão ser os menos preparados para enfrentar qualquer desgraça. Os países que diminuem o investimento em ciência vão estar muito pouco preparados para entender o que está acontecendo. Isso eu posso garantir. Quer dizer, então, o senhor está fazendo duas correlações aí. Uma correlação é anterior, que o senhor fizera, que é a de que existe um trânsito, alguma coisa ligada ao equilíbrio ambiental, de certa maneira, se a gente pode dizer assim, e a liberação de certos vírus, ou aí o evento de certas liberações de vírus, ou de. E o outro que você faz agora é dessa correlação entre, se eu posso fazer um salto entre, digamos, desinvestimento em saúde pública, em instituições públicas de prevenção e de tratamento da saúde pública e gravidade dos efeitos de epidemias e pandemias. Ou seja, um é de uma natureza, digamos, econômico-ecológica, se é que a gente pode falar assim, a outra é de natureza política-econômica, ideológica, que é o neoliberalismo, essa coisa do papel do Estado, enfim, o resultado de décadas aí de políticas de desenvolvimento, desinvestimento em instituições públicas na área de saúde. Há uma terceira correlação que talvez seja possível fazer, que é a do advento, agora esquecido, de resto, agora esquecido, de um desequilíbrio ambiental definitivo nos próximos anos. Eu concordo. Eu adicionei um ponto que eu acho que tem que ser levado em conta, que não só desinvestimento em saúde, mas desinvestimento em ciência. Porque se em cada lugar não tem ciência desenvolvida, esse lugar não vai ter a massa de conhecimento e a massa de cérebro necessário para entender o impacto desse fenômeno nesse local. Exato. Então, estamos diante de muitos. Eu li, me foi dado ler que o Brasil não participa de um esforço internacional no sentido de pesquisa da vacina. Acho que foi publicado também recentemente. O Brasil ficou de fora. Isso está totalmente. Deixa eu usar uma palavra suave e doce. Equivocado. O Brasil participa, sim. Tem vários grupos no Brasil pesquisando vacina contra o vírus responsável do Covid-19. Todos os grupos... Na verdade, os grupos que fazem pesquisa no Brasil estão sempre conectados com o mundo. Estranho seria, no meio de uma pandemia, nós, cientistas brasileiros, não estar participando de esforços internacionais para enfrentar a pandemia. Isso seria totalmente, deixa eu usar uma palavra suave e doce, proibida. Tá? E tanto não é verdade que o grupo do INCOR está desenvolvendo um novo tipo de vacina. E não tão sem conexão com o grupo de Oxford, não tão sem conexão com vários grupos nos Estados Unidos
Enfim, isso se alguém disse isso, no mínimo está desconsiderando a realidade. Não, eu me referia, e eu acho que eu me expressei mal, eu me referia aos esforços governamentais de união de recursos financeiros, no sentido de suportar... Não, essa é outra história. Tá? Esse não, não, são duas coisas separadas. Sim, claro. O Estado brasileiro, na verdade, eu não sei, é muito difícil, eu não estou numa posição de saber. Anunciou em algum momento, no começo do ano, que iam ser investidos 100 milhões de reais em pesquisa para enfrentar o Covid. Mas eu não sei o que aconteceu, não sei quem recebeu, não tenho informação. Bom, mas então nós estamos diante da situação em que nós estamos caminhando, e tomara que não aconteça, nós estamos caminhando para ter um grande número de infectados e de óbitos em função do coronavírus no Brasil, como as notícias, aliás, têm informado, né? Agora, um outro dado que no Brasil que acontece, que é esse fenômeno, e também queria lhe provocar a respeito, que é esse fenômeno das carreatas contra o isolamento. Veja, eu escrevi um artigo que foi publicado semana passada, eu acho, que eu denominei isso as carreatas da morte, porque parece que são carreatas a favor da pandemia. E se tem uma carreata a favor da pandemia, é uma carreata a favor da morte. E veja, eu entendo perfeitamente bem o desespero de um trabalhador braçal que perde seu posto de emprego e, portanto, não tem, porque não tem poupança, não tem dinheiro para comer. Isso eu acho que seria inumano não compreender isso. E num país como o Brasil, onde as diferenças sociais são gigantescas, não tem caminhata, tem carreata de Exato. Carros muito elegantes que, quiçá, tenham poupança, a diferença do entregador de pizza que perdeu o emprego, o entregador do jornal que perdeu o emprego, o empregado da padaria que perdeu o emprego e, portanto, desesperadamente precisa dos R$ 600 que a Caixa está demorando para entregar. Então, a carreata é uma carreata do dono da padaria. E quando para na frente de um hospital para fazer barulho, só pode ser definida como a carreata da morte. Essa é a minha visão e isso que eu escrevi e assinei embaixo. Porque elas são contra o isolamento, né? Elas são contra a quarentena, elas são contra as medidas para evitar a contaminação. No certo Eles sentido. Elas são a favor da morte. Agora, pode? Veja, isso é um tema complexo que já foi descrito por muita gente. Inclusive, eu tenho um artigo recente em que eu falo de qual é o momento em que a responsabilidade individual tem que se sobrepor ao respeito institucional. Quando
Você vê uma carreata que para em frente ao Hospital das Clínicas, ou ao Hospital São Paulo, ou ao Ginásio de Ibirapuera, para fazer barulho, e a polícia não aparece. Porque, veja, tem várias questões legais aí que são complexas sobre o direito de ir e vir, mas tem leis que dizem claramente que se você faz um barulho superior a 50 decibéis na frente de um hospital, você vai preso. Isso é lei. Isso é um crime. E quando você não tem o poder legítimo do Estado para impedir um crime, qual é o limite de quem vê esse crime ser cometido, vê que a instituição legítima não está presente e vai embora? Ou assume individualmente a responsabilidade pela defesa desse hospital? Essa é uma pergunta. Não estou escutando. O seu microfone não está funcionando bem. Pois não. Agora sim. Não, você está bem agora. Não. Mário, você me escuta? Me ouvi. Ótimo. Mário, você me escuta? Você me escuta? Olha, eu não estou conseguindo ter o seu áudio. Eu acho que é só o meu áudio que não está. Agora está melhorando. O seu está melhorando agora. O som ficou realmente muito baixo para mim e eu não sei como voltar para ter o... Não, agora melhorou. Melhorou? Está bem? Agora? Agora está bem. Então, pode continuar. Eu já tinha terminado. A minha pergunta, a pergunta que eu continuaria fazendo, professor, é polícia para quê nesses casos, né? Como? Polícia para quê nesses casos? Veja, quando um menino de 15 anos rouba um pedaço de pão e a polícia vê, para que serve a polícia? Para prender o cara, não é? Que eu saiba. Quando um carro faz barulho na frente de um hospital, a polícia tem que prender o cara que dirige. E a outra coisa que eu queria lhe perguntar é o seguinte, qual é o ânimo de um profissional de saúde dentro daquele hospital? Eu vi uma declaração de um desses profissionais dizendo da angústia brutal de ver gente morrendo de seu lado e gente buzinando do outro lado no mesmo hospital. Que situação! Olha, vamos passar as perguntas do público. Eu queria agradecer muito as perguntas das pessoas que estão nos assistindo, e vamos passar imediatamente as perguntas. Pergunta do Mairton Marques. Professor, o boicote de ao menos 35% a 50% ao isolamento social é um fato. Qual será o cenário para os próximos 30 dias? Depende das instituições, de novo. Se as instituições
governamentais em qualquer estado, mas vamos tomar o estado de São Paulo como exemplo. Impõe maior isolamento, terá maior isolamento. Não, não tem, veja de novo, não tem fatos que aconteçam de forma natural sem poder ser modificados nesse jogo. Se, por exemplo, veja que quando você olha a Argentina, o número de mortos por milhão de habitantes da Argentina é significativamente menor que o número de mortos no Brasil. Os argentinos, o presidente e o Estado argentino, impôs um isolamento social à força de polícia e exército. Isto é, quem não respeitava ia preso. E deu certo. Claro. Em outros países, como a Nova Zelândia, a mulher maravilhosa e jovem que é primeiro-ministra não usou polícia, não usou exército, simplesmente convenceu a população a ficar em casa. Então, você tem os dois extremos de ação política que permite um isolamento social muito grande. O que, que vai acontecer em São Paulo? Não tenho ideia. Mas não é obrigatório que aconteça isso ou aquilo. Depende de uma decisão de quem governa. O professor Hernán Chaimovic trouxe aqui um dado, pelo menos para mim, impressionante. Quer dizer, a tal imunidade de rebanho ela é um dado relativo. E ele, na verdade, a tal imunidade de rebanho custa muito caro em termos de vidas. E é preciso controlá-la, é preciso evitar a própria infecção. E é possível evitar o crescimento muito exagerado do número de infectados. É possível evitar os infectados, restringir o número de infectados. Isso é um dado científico fundamental. Como aconteceu, ele lembra bem, em vários países que conseguiram reprimir essa explosão de infectados. O Henrique Giangrande lhe pergunta, professor, você poderia falar um pouco sobre as vacinas que estão sendo testadas? Elas seriam a melhor solução? Veja, tem doenças terríveis que acabaram. Quem que ouve epidemia de polio hoje? Alguém ouve disso? As pessoas até esqueceram, tanto esqueceram, que cometem a loucura de não querer vacinar. Tá? O que acabou foi a doença poliomielites. O vírus ainda existe. Não causa epidemia porque as criancinhas estão vacinadas. Então, veja, se tivéssemos uma vacina contra coronavírus, e vamos ter, não é que o coronavírus desaparece. Ele não causa mais doença para as pessoas vacinadas. Tá bom? E nesse momento, tem pelo menos 90 vacina candidato sendo desenvolvidas. Isso não quer dizer que vamos ter 90 vacinas distintas. Provavelmente vamos ter uma, duas, três vacinas. E uma delas, que está em estágio muito avançado, é a vacina do pessoal de Oxford, na Inglaterra, que, segundo eles, vai estar no mercado em setembro, outubro. Setembro, outubro. Sim. Já tem duas empresas, pelo menos, investindo bilhões de dólares
em um risco gigantesco, construindo fábricas para produzir milhões de doses dessa vacina. Mas também tem uma nos Estados Unidos sendo desenvolvida. Que quer dizer sendo desenvolvida? Você tem que ter certeza que essa vacina, primeiro, não causa dano, segundo, protege. E esse estudo é um estudo que está sendo feito em vários lugares do mundo com várias vacinas candidato. No caso do Brasil, a vacina candidato é um pouco mais complexa, é totalmente diferente e provavelmente o primeiro estudo clínico só vai ser feito aí pela metade, para o fim do ano que vem. A Gisele Filippo lhe pergunta, existe algum, eu não sei se é a mesma coisa, um remédio antiviral é a mesma coisa que uma vacina? Não tem nada a ver. A vacina não deixa que você se infecte, tá? Porque quando o vírus entra, o teu próprio organismo vacinado combate o vírus. Isso é uma vacina. Um antiviral ataca o vírus quando você está infectado. São duas coisas totalmente distintas. E as duas caminham em paralelo, as duas pesquisas? As duas pesquisas não só caminham em paralelo, mas tem uma competição no mundo inteiro para entender qual é o melhor antiviral que causa menos dano e qual é a melhor vacina. As duas coisas estão acontecendo. Eu vi uma menção a um remdesivir. Remdesivir é um... Veja, quando você lê os resultados, o remdesivir funciona pouco, tá? Pouco, e é extremamente caro. Caro? Sim, caro. Mas não é um... Veja, qual é o resultado? Em vez de 14 dias internados, os pacientes ficam 11 dias internados. E para os pacientes muito graves, esse remédio não tem muito efeito. O Salvador Tavares lhe pergunta... Como, ele pergunta uma explicação sobre algo que você mencionou, que é a seguinte, como a nossa relação de exploração e objetificação com os ecossistemas podem acarretar em novas pandemias? É tão simples quanto ver uma coisa maravilhosa que é a invasão de animais selvagens nas cidades que estão em quarentena. Tá? Essa é a vingança dos animais selvagens? Não. É um espaço que era deles, que a gente tirou deles, e que agora eles tentam ocupar de novo. Se a gente continua acabando com os ecossistemas naturais, as coisas que estavam lá vão querer ocupar espaço. E não existem só animais selvagens, renas, ursos, pumas no Chile, que invadem cidades. Não invadem, era deles. Mas também existem bactérias, também existem vírus, também existem minhocas gigantes, minhocas pequenas, aranhas pequenas, aranhas gigantes. Temos que preservar um mínimo de equilíbrio. Se a gente não quer ser invadidos por animais selvagens, cada vez que a gente entra em quarentena. Bom, e eu acho que com isso você acabou de responder também a pergunta do Henrique Jean Grande, que perguntava qual a relação entre a destruição ambiental e o aumento de epidemias.
Nós já estamos chegando no nosso final, já estamos quase uma hora conversando aqui com o professor Hernando Chaimovich, biólogo, ex-diretor do Instituto de Química da Universidade de São Paulo, ex-presidente do CNPq, e tem sido uma conversa maravilhosa a respeito do assunto do mais importante, do tema das nossas lives, que é justamente a pandemia. Agora, eu queria lhe perguntar uma última pergunta antes da gente... Eu queria lhe perguntar, professor, o que que essa pandemia indica a respeito da situação da ciência no Brasil? Alguma... O que lhe vem à cabeça quando a gente pensa nós envolvidos nessa pandemia e, ao mesmo tempo, nós e a ciência, a política científica, o papel que a ciência tem na nossa sociedade? Como pensar a respeito disso em termos de projeção para a nossa sociedade? Veja, eu sou um otimista genético, tá? Mas também sou um cientista. Então, meu otimismo está sempre temperado pelo método científico de observar friamente a realidade. Eu diria o seguinte, eu tenho esperança séria que o cabeleireiro da cidade pequena, o dono da padaria da cidade média e o dono do Banco Nacional tenham se dado conta que, se não tem um apoio da sociedade para manter viva a ciência nacional como a política de não só proteção, mas compreensão que, sem ciência e tecnologia, dificilmente poderemos avançar social e economicamente. Eu acho que essa pandemia está mostrando que é perfeitamente possível, e eu posso estar enganado, que, saindo disso, porque a gente vai sair, exista uma pressão social que faça uma reversão da política nefasta de diminuir a importância da ciência no país. Muito bem. Nós estamos chegando ao final dessa conversa maravilhosa, chamamento a atenção do país para a necessidade de uma reelaboração de várias questões, principalmente a mais urgente, é a forma como estamos tratando dessa epidemia no Brasil. Os erros políticos que estão sendo cometidos e uma nova ótica a respeito de como encarar a superação da ação desse vírus, da ação letal desse vírus, um alerta contra qualquer leniência em termos de relaxamento da necessidade de uma contenção desse vírus a mais enérgica possível, coisa que, infelizmente, parece que está sendo relaxada de maneira muito preocupante. E que é preciso, então, como o professor Hernando falou, alterar essa forma de tratar do assunto. Antes da gente terminar, eu queria lembrar que nós voltamos agora. Primeiro, agradecer a presença de todas as pessoas. Há muitas perguntas que nós não teremos condições de responder e ficamos uma próxima vez. Tem duas perguntas técnicas aqui, eu não sei se eu devo fazê-las agora. A Ana Tomás me pergunta sobre as imagens de túneis de microgotículas que se espalham durante a prática de atividade física ao ar livre. É verdadeira a hipótese da maior amplitude de transmissão do vírus nessas situações, esses túneis de gotículas na prática de exercício? E uma pessoa ou alguém que se identifica com estudos de saúde pergunta: o senhor pode explicar a permeabilidade celular ao COVID-19, por favor? Grata pela oportunidade. Tá, deixa eu começar pelo fim.
A célula não é permeável ao vírus. O vírus entra de outra forma totalmente diferente, reconhecendo uma proteína, um componente da membrana, se grudando aí e penetrando na célula, mas não é permeável. Tá? Permeação é outra coisa. Uma membrana permeável permite que as coisas passem de um lado para outro. O vírus não passa de um lado para outro. O vírus gruda na parte externa e se internaliza dentro da célula. É outra coisa. E a outra pergunta é... veja, não tem estudos que eu conheça em ambientes abertos. Os últimos estudos, aliás, maravilhosos, mostram que em ambientes relativamente fechados, até a conversa espalha microgotículas que permanecem no ambiente até que haja uma renovação de ar. Eu não conheço estudos científicos de ambientes abertos. Então, não posso responder. Professor, agora me surgiu uma dúvida que me acompanha. Existe uma relação entre infecção sintomática e carga viral? Aparentemente, tem dois ou três estudos que mostram que se a carga viral é alta, a velocidade de progressão aumenta. Mas isso não está claro para a COVID. Não está claro para a COVID? Não. Mas eu espero que seja do mesmo jeito. Sim. Muito bem, chegamos ao final. Agora sim, eu queria agradecer a todas as pessoas que mandaram perguntas, que nos acompanharam, a chamar a todos para a nossa próxima live, que será na quarta-feira, às 16 horas, com o governador de Goiás, Ronaldo Caiado. E agradecer também a todas as pessoas que participaram dessa transmissão pela Casa do Saber, que são, nominalmente, o videomaker Bruno Santos, o analista de sistemas Danilo Andrade, que permitiu essa nossa transmissão, faz as conexões com as redes e tudo, o gestor de redes sociais e designer Denis Fernandes, os curadores Isadora Jardim e Guilherme Pérez, toda a equipe da Casa do Saber, da Rede Snack, que mantém o nosso canal do YouTube. Queria pedir a todos que se inscrevam no nosso canal do YouTube, que baixem o nosso aplicativo Casa do Saber On Demand e comecem a utilizar gratuitamente. Queria agradecer muito a todos vocês. Queria agradecer especialmente, honradamente, a presença do professor Hernan Chaimovic, em toda a generosidade, respondeu a todas as perguntas e fez alertas fundamentais nesse momento de tão gravidade para todo o país. Muito obrigado, professor Hernan. Boa noite. Foi um prazer. Tchau, gente. Até a próxima. Boa noite. Boa noite.